Está chegando a hora de torcer pelo Brasil na Copa do Mundo. A seleção brasileira começou a preparação para o Mundial do Catar em Turim, na Itália. Ana Paula Gomes conta tudo de pertinho e conta quem já se apresentou até agora. Torcedores enfrentaram o frio para acompanhar a chegada do elenco. E muito frio por aqui, 9 graus, chuva, mas os torcedores vieram para cá, 24 jogadores já chegaram. Os primeiros hoje, Éder Militão, Vinícius Júnior do Real Madrid, também os jogadores que atuam aqui na Juventus estão em casa, né? Alexandre, Danilo, Bremer, bastante comemorado quando chegou por aqui também, Daniel Alves e também o bonde inglês, né? 12 jogadores, como o goleiro Alisson e Richarlison. Ele foi bastante atencioso com os torcedores, bastante carinho, fotos, autógrafos, mesmo aí com as seguranças da CBF, ele atendeu todo mundo por aqui. Mas tem um atraso importante do voo que veio da França. Marquinhos e Neymar, segundo a CBF, teve um problema aí no avião e os dois jogadores chegam atrasados e não participam do primeiro treino, porque eles chegam por aqui às 4 horas da tarde, meio-dia horário do Brasil. A gente está com 4 horas de diferença. Horário do treino que acontece hoje está previsto para as 4 horas da tarde aqui no centro de treinamentos da Juventus. Tem treinos até sexta-feira aqui nessa escala. No sábado, o Brasil segue para o Catar. A Copa do Mundo começa no domingo, mas a estreia do Brasil só no dia 24 contra a Sérvia. Claro que a gente torce e acompanha tudo.